Ok, fazendo teste de som, isso aqui é só um teste de gravação. Só um teste. Beleza. Como é noturno, vai ser bom fazer um teste para ver se a qualidade, sabe como é que é, né? DCS Word. Beleza. Preset 6. IP7 18. Tá certo. Só pegar os alvos aqui. Isso aqui é só um teste, teste de gravação. Beleza. Vamos colocar T00. T01. T02. T00, T01, T02. Nós entra aqui dentro da aeronave. Vai aqui em menu, CAS, e aperta um comando aqui específico. No meu caso é 0. E os dois alvos carrega aqui. Beleza. Tudo ok. Que liga, liga. Ok. Beleza. Infield 1-1. Request taxi to runway. Vamos ver se os caras tá trabalhando. Caution, caution. É que tá o escuro aqui. Tá estourado, não? O preto aqui dentro não tá estourado, não? Aqui tá perfeito. Bora lá. E lá fora, o preto tá bom? Ou tá estourado? DCS Word fazendo teste de cor na noite para ver se as cores estão estouradas. Tem a impressão que tá faltando luz em algum lugar, filho. O DCS é foda, filho. Vamos entrar na pista aqui. Ninguém tá pausando. Infield 1-1. Request takeoff. Vamos lançar duas bombas e depois vamos fazer um relevo.
Aqui, ó. Onde tem luz, sem luz. Com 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 luz, sem luz. Bora lá. Let's fly, let's fly. Let's fly. Pronto, vamos voar. Só desligar um negócio aqui. Deixa eu ver. Beleza. Vamos configurar aqui. Master arma. Ok. AG. Ok. Menu. Storm. Isso aqui em TGTS. Alvo 1 e 2, que é o que eu tenho selecionado. Menus, safe. Aqui não funciona nada. E aqui é automático. Você volta pra cá. E coloca o sensor no solo. Agora você vira pra direção do alvo. No meu caso aqui é a direita. E acelera, que você tem que subir e aumentar a velocidade. Não tem problema gastar combustível. Olha lá, alvo 1 e 2. Vamos ver se a imagem aqui não está estourada, no preto, sem luz, né? A cor do terreno ali tá ok. Ali, ó. O problema é quando o vídeo só pro YouTube vira uma porcaria. Vamos estabilizar aqui. Senão a bomba não plana, né? Ok, agora é só esperar chegar na área de lançamento. Vou mudar para o preset 18 aqui. E aí, como é que tá? A cor tá normal? A cor está normal? Bora lá. Vamos jogar mais próximo do centro possível. Opa! Começa a tremer, não.
Lá vai. Descendo uma, descendo duas, vamos ver se ela acerta o alvo. O próximo, né? Ixi, no alvo. No alvo. No alvo. Ainda bem que é uma gravação. Cop. Agora vamos tirar essa tela aqui. Vamos deixar essa aqui. Vamos. Beleza. Taca. On. 33. Enter. Olha ele ali. Texaco 1-1 in field 1-1 request rejoin. Dezenove. Cop.
Ready pre-contact. Return pre-contact. Já vi. É ele aqui, ó. Tá bem na minha frente, assim. Achei, ó. Vem cá, cara, deixa eu reabastecer. É, se eu não tirar essa luz aí, vai ser difícil. Ah, ele ali. Esqueça o teste, depois a gente faz o vídeo. Ah, se ficar bom, eu deixo ele. Só que tem de avisar o pessoal o que que é, né? Esse aqui é um vídeo de reabastecimento aéreo noturno aqui no Golfo Pérsico, no mapa da Sirius. Agora que as crianças viram homem. Coitados. Ó o vento cruzado. Vamos ver se isso aqui ajuda. É agora que as crianças viram homem. Alô? Ready, pre-contact. Return pre-contact. Deu não. Ready, pre-contact. Clear contact. Ah, deu. Sai daí, cara. Agora não sei se eu uso o óculos. Aqui não dá pra ver a mangueira à noite, né? Ah, agora vem aquele dilema, né? Pera aí. Ah, dá pra ver. Dá pra ver o sexto, né? Vai que você consegue. É abastecimento aéreo aqui com o Sea-Hawaii ou AV-8B NAD ataque. Bora lá, vamos ver se dá certo. Não tô vendo é a mangueira, tô vendo o sexto. Ah não, dá. Dá pra ver a mangueira. Tem que passar debaixo do painel luminoso aqui, do Red. Só que eu tenho que ir mais pra esquerda. Vamos ver se a gente consegue. Break away.
Alô, pega. Passou, passou. Já passou. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Isso aqui pra nós é dia, pessoal. Isso aqui é dia, não é noite não. Olha lá. Isso aqui pra nós. Opa, isso aqui é dia. Bora lá. Conte, sem pressa. Se de dia já é complicado, imagina a noite. Aí a mangueira tem que passar debaixo do painel aqui. Passou, né? Pegou, filho. Ó, não olhei pra... Eu não olhei pra pegar, não. Foi coincidência, viu? Agora é só mamão. Agora é só mamão. Opa, opa, aí tá virando. Vou tentar ficar aqui. Reabastecimento aéreo noturno. Isso aqui pra nós não é noite não, é dia. Quando ele encher o tanque, ele vai avisar pra nós. Se é preocupar, né? Nem ficar de olho nos números ali do enchendo o tanque. A não ser que você precise colocar a quantidade X de combustível, né? Olha lá, encheu. Obrigado. É isso aí. É abastecimento aéreo noturno no Sea Harrier. Ainda bem que isso aqui é... não era para ser um vídeo não, viu? Só vou postar ele se eu não conseguir gravar o outro. Isso aqui era só um teste. Lancei as bombas. Acertei os alvos. Agora eu fiz um reviewzinho para 11 mil libras de combustível. DCS World AV-8B Sea Harrier, ou Night Attack. Valeu! Esquece de dar o joinha e assinar o canal não, pessoal.